Olá, fazedores e fazedoras de coisas legais. Aula de reforço toda quinta-feira. Nós paramos aqui entre as 8 e as 9 da noite para fazermos aqueles projetos de feiras e ciências que ficou aqui para ser um pouco mais trabalhado, um pouco mais dedicado. E nós temos aqui na nossa tela o Luiz Henrique, nós temos aqui o nosso querido Otávio, temos o nosso querido professor Julian e temos também o nosso querido Reginaldo, que vai entrar a qualquer momento aqui. E se você está caindo de paraquedas nesta live, o Clube Mecatrônica Jovem é um clube formado, criado pelo nosso querido Luiz Henrique, que é um entusiasta, é um amante da tecnologia, assim como todos que estão aqui na tela, e fazemos projetos. A cada 2 meses levantamos um tema, e esse tema colocamos aqui na tela como desafio aos participantes, onde sempre buscamos aqui uma ajuda do pessoal do chat ou uma ajuda lá do pessoal do Discord. O Discord é um WhatsApp, onde as pessoas jogam e ao mesmo tempo batem papo, mas o legal do Discord é que ele é separado por salas. Então, links aqui nas descrições do Discord, da nossa fanpage, do link da nossa revista, porque a cada 2 meses, depois que os projetos são montados, nós compilamos todos e colocamos numa revista muito bacana, onde professores, alunos e entusiastas podem baixar e montar. E se você montar qualquer coisa, coloque nas redes sociais aí, hashtag Mecatrônica Jovem, ou corre lá no Discord e coloca lá assim, ó, fui eu que fiz. E lá no quadro Fui Eu Que Fiz, nós teremos o maior prazer de mostrar aqui o trabalho que você desenvolveu. Aqui embaixo, o link para a última revista, Mecatrônica Jovem, onde nós fizemos o desafio de robótica. Se você quer assistir toda a bagunça que nós fizemos para criar 2 robôs, volta para trás aqui na no nossa playlist da Mecatrônica Jovem e acompanha. Mesmo que seja um 2x, você vai rachar o bico aí das peripécias que o pessoal fez, tá? Então eu vou dar aqui boa noite, o professor Júlio está aqui com a gente. Querido Léo Corradini, o Léo colocou lá no Discord um sistema de medir a vitamina C no suco. Ontem tivemos uma live muito legal, que foi lá com os alunos do professor Vander, o pessoal lá de Paranavaí, onde fizeram um sistema de coleta de frutas. Muito show de bola, foi uma festa em tanto, muita gente lá assistindo. Depois que acabar essa live, volta lá e assiste a live que aconteceu ontem, caso você não tenha assistido, tá? O Otávio tá aqui com a gente. Quem mais aqui? Ó, falar em Vander, né? O tio Vander tá aqui. Márcio José Soares. Na revista que saiu, saiu um robô com Raspberry Pi Pico, igual o nosso Pafuncio aqui, que é feito com Pi Pico também. Então vale a pena, fez um vídeo muito bacana com toda a programação, toda a montagem. Adriano Pereira. Seja bem-vindo. Deixa o like aí, Adriano. Opa! Tio, dá um robô. O professor, o tio Rafa, né? Aqui com a gente teve ontem lá. Tio Rafa, se quiser entrar, o link tá lá no grupo. É só entrar aqui, tá ok? Então, sem mais delongas, direto dos Estados Unidos da Moca, o Moca Lab, nosso querido Luiz Henrique. Tudo bom, Luiz? E aí, pessoal, tudo bom? Ontem o Juventus estava em Paranavaí, você viu lá? Eu vi, cara, lá no computador do Vander tinha o logotipo do Juventus, o emblema, né? Wander, parabéns por ontem, foi excepcional a sua live, hein? Vamos Foi fazer mais show. coisas. Que grupo fantástico que você tem ali, hein? Tá? Bacana, Pessoal né? tudo trabalhando, resolvendo problema, tudo uma tranquilidade, tudo funcionando, tudo padrão Wander, né? Padrão Vander, apertou, funcionou, né? É, deu Tudo tudo certinho. organizadinho. Ô, Renato, você esqueceu que hoje tem convidado especial, hein? Temos. Quer Temos apresentar convidado. agora ou vamos apresentar depois, por Depois último? a gente apresenta, depois a gente chama convidado especial. Traz toda a turma para a tela, depois a gente traz convidado especial. Perfeito. Vamos trazer, antes de a gente falar das montagens, vamos trazer todo mundo para cá. Então, por falar em perfeição, né, vamos chamar o Julian Sebraga aqui. Ah, pode Outra falar. coisa, um pouquinho antes disso, o Márcio, você não vai sair ileso, não. Você tem que fazer o projeto aí de Feira de Ciência aí. A turma não passou ainda o projeto do Márcio ainda. Então, vamos passar um dia antes do encerramento, para ele fazer no dia seguinte. Ah, mas aí não sai no padrão Márcio, né? O jeito fácil de fazer coisas difíceis. Ou coisas difíceis de fazer no fácil. Eu não sei, eu sempre me atrapalho aqui. Eu O sei que jeito. com ele tudo é o jeito Márcio de fazer. Isso. Escovando bit. O Márcio adora escovar bit. Mas beleza, a gente vai passar assim. Eu vou conversar com o professor E Milton o amanhã. Júlio vai fazer todas, né? O Júlio disse que vai Segundo fazer a nave. ele.
Vai fazer a nave espacial, que ontem ele já queria levar lá a porta do, da maquete lá do, de Panavaí. Já, Vander. E ele vai fazer a nave espacial e todas as montagens. Perfeito. Ó, tio Rafa, tô em reunião, mas vou acompanhando a loucura nos bastidores. Então ele não tá em reunião, né? Ele só tá presente. Ô, tio Rafa, ajuda a gente aí. Você vai estar no chat e ajuda aí dando os palpites aí. Estamos precisando da sua ajuda aí. Beleza. Paulo, norte de Minas. Beleza, seja bem-vindo. Opa, peraí. Paulo. Como funcionam? Ah, isso aí mesmo. Ó. Como funcionam as coisas simples comigo? Não funcionam. Excelente, Márcio. Bem, então, falar em perfeição, vou chamar aqui nosso querido Julian Sebraga. Tudo bom, Julian? Tudo bem, boa noite para vocês aí. Boa noite, Luiz. Boa noite, Renato. Boa noite. Hoje vai ser top essa live hoje aí. Temos aí novidade aí, né? Vai ser bacana. Temos um personagem novo aqui com a gente, né? Alguém. Bom, alguém que falar, a gente admira muito, né? É, exatamente, ajuda muito a gente aqui, né? Em todos os aspectos. Boa noite, Marcelo, de Guararapes, interior de São Paulo, Araçatuba, seja bem-vindo. Continuando, nosso querido Otávio. Tudo bom, Otávio? Oi, Renato, oi, Júlio, oi, Luiz, boa noite. Estou curioso para saber quem é essa pessoa, tão especial. Ninguém me falou nada. É uma pessoa muito inteligente, né? É uma pessoa muito inteligente que vai estar aqui. Otávio, tem montagem hoje, né? Tem montagem hoje. Já deixei tudo pronto aqui. Já está tudo pronto aí. Nós vamos terminar essa montagem. Terminar a montagem hoje? Não, mas nós vamos continuar para terminar a sua montagem, tá? Rota 64, seja bem-vindo aqui sempre com a gente. E direto do Rio de Janeiro, lá de Resende, nosso querido Reginaldo Resistronic. Tudo bom, Reginaldo? E aí, galera? Beleza? Boa noite, todo mundo aí. Opa, tá aqui, fim, hein? Estudante do ano, hein? É, eu saio de uma aula e entro direto aqui. Nem da cadeira eu saio. Excelente. Você estava no curso do Vandertronic. Vandertronic. Aí só já saí de lá e já entrei direto. Show de bola. Vamos montar alguma coisa hoje, Reginaldo? Então, pode ser. Vamos ver. O que você quer que eu faça? Opa, não, eu não, o Newton. Então, aquilo lá eu fracassei amargamente naquele projeto. Eu ainda tenho que fazer duas tentativas agora, mas todas as tentativas anteriores fracassaram. Não, o primeiro ficou bem legal, aquele o imã tentando fugir do outro. É. Ah, não, aquele lá ficou legal. Aquele lá foi zoeira. Então, primeiro eu vim com a bobina granada, que não deu certo. Aí depois eu fiz uma outra aqui, não lembro o que aconteceu. Eu dava problema com o sensor HAL. A minha briga toda está sendo o sensor. Agora eu consegui um sensor diferente, eu quero fazer minha última tentativa antes de assumir o fracasso. Não, a última tentativa da semana, né? A gente tem 2 meses para fazer antes esse negócio. Antes de assumir o fracasso. A placa consegue, tá... Reginaldo. Estamos na torcida, você vai conseguir. A placa está aqui já. Já fiz o circuito todo. Agora só falta... Pô, dá a tela cheia para ele, Renato. É, circuitinho. Mexe devagar, Reginaldo, senão a gente não vê nem os capacitores. Parece um sensor de ultrassom. Olha lá, parece um sensor de ultrassom quando você mexe assim. Aqui assim, ó. Esse projeto aqui é o último que eu vou fazer o teste. Aí tem a minha bobininha ignorante aqui, aquela do imã que puxa. Esse aqui tá segurando quase 5 quilos de pressão. Caraca. Cadê a outra? Tem uma outra que eu fiz. Você vai levitar a mesa desse jeito. É, essa daqui eu ainda não finalizei. Falta o núcleo dela. Eu tenho que cortar. É a minha última tentativa antes do fracasso final. Aqui dentro tem 1.200 voltas de fio. Caramba, bastante, hein? É, bastante. Tem uma ideia. Se acabar a luz em Resende, aí a gente já sabe quem foi, né? Esse ainda está no... A possível fracasso. Eu nunca perdi para um projeto, agora eu estou perdendo. Ah, mas aí, a cada vez que a gente perde, a gente ganha conhecimento. A gente sabe que não é para fazer isso. É, vamos falar de Thomas Edison, né? Que nem o Edison falava, você está vendo a maneira de que não é para fazer. É, eu tenho que descobrir a maneira que eu tenho que fazer. A maneira não correta de fazer, você já tem duas. É, tem várias. Eu fiz vários testes. Beleza. Nós vamos montar, mas antes uma pergunta. O Paulo está perguntando para você, Otávio, e o ferro de soldar? O que que deu? Então, o Reginaldo, ele me recomendou uma marca de ferro muito boa, que o dele está durando mais de 5 anos, e eu fui atrás. Só que eu não encontrei aqui na minha cidade. Então, eu tive que pedir pela internet. Vai chegar só amanhã.
Aí hoje vai ter um improviso. Vai ter ferro hoje. Tranquilo, olha. Indicação, qual a sua indicação, Reginaldo, de ferro? É o Icari. Ah, Icari? Ah, não, mas tem um veneninho especial que ele ensinou a fazer. Fala o veneno. É, o LED. Passa pasta de térmica na ponta. Ah, tá. É, na ponta do ferro de sol. Está desligado, tá. Eu fui pegar para ver se estava desligado. Peraí, deixa eu soltar aqui. Isso aqui é a dica para durar a ponta. Renato, dá tela cheia para ele. Vamos lá, tela cheia para o nosso. É que o parafuso desse ferro de sol dá uma beleza. Aqui, ó. Solta aí, ó. Aqui dentro, é que eu tô com esse parafuso aqui já tá espanado. Aqui dentro, quando você compra, essa ponta já tá indo para os ares também, já tá toda detonada. É, aqui dentro você passa a pasta térmica na ponta, ela não incha, ela com o tempo ela começa a estufar, aí ela trava dentro da resistência. Aí você passando a pasta térmica aqui dentro, deixa eu ver se eu consigo tirar ela daqui. É a própria solda, Reginaldo. É, aqui, ó. Ele fica assim, ó, ele seca. Depois de um tempo, não sai mais. Fica só um pó, né? Tipo um talco aqui. Só que isso aqui não gruda na resistência. Esse é o maior problema desses ferros de solda. Ó, lá dentro da fica branquinho lá. Tá vendo? Perfeito. Isso aqui é uma durabilidade na ponta bem maior. O ferro é tão bom que a gente troca a ponta em vez de trocar o ferro. É. Antigamente perdia muito ferro com isso daqui. Ele travava depois de um tempo aqui dentro. Perfeito. Tem o parafuso. É a única coisa dele que não é boa. Ó, ferro de solda a lá Raul Seixas. Não desista se esfriar. Não, não, tente outra vez. O Adriano falou. Icari tem o meu desde os anos 2000. Perfeito. Agora, esse fiz outro... Fiz isso, Reginaldo. O Adriano fez isso que você fez aí, viu, Reginaldo? Fala. Esse outro que é a da estaçãozinha... Várias estações de solda diferentes. Esse aqui troca a ponta. Até tô com uma ponta aqui que... A diferença das pontas... É para soldar na curva, Reginaldo? É. É uma ponta na... Peraí. É que não dá para... Olha lá, dá para ter uma diferença da... Pegar um ela tem uma curvinha. Ela é muito fina. Curva. Deixa eu se dá para ver. Essas ferras de estação de solda são de resistência de cerâmica. É. Ele é fininha mesmo. Essa daqui eu uso... Hoje eu tava fazendo, trocando uma saída da HDMI da televisão. A entrada, HDMI. Ah, isso aí tava grudando os terminais aí com essa pontinha de... Ela dá mais ou menos uma agulha, aí consegue entrar entre os dois terminais e tirar o curto dela. Foi bem... Bem na prática. Aqui não é para qualquer um, não, trocar essa HDMI ali. Eu troco, mas eu uso a estação de ar quente. É, mas teve a hora que deu um... Dá aquelas vaciladinhas também, ele gruda um no outro. Aí você tem que dar uma improvisada. Perfeito. Ó, o Márcio tem o dele desde 91 e funcionando. O Vanderlab está na sala com a esposa e o filho Pedro. E meu Fame tem quase 50 anos. Caramba! É, o Fame era outra coisa. É, a Fame também tinha uns ferros bons. Tinha, hoje não. Será que existe ainda? Hoje não. Luiz, hoje seu áudio, mora. Luiz. Seu áudio, Luiz. O ferro Fame, aquele machadinho tipo Thor, eu tenho um aqui que eu chamo ele de Thor, né? Para fazer tubulação. Aquilo lá é... Aquilo lá é guerreiro. Vamos lá. Pessoal, falamos de ferro e solda, mas assim, ó, já passou 15 minutos e ainda não montamos nada. Vamos lá, pessoal. O que nós vamos fazer? O Luiz Henrique ficou de mostrar o motor e o nosso querido Otávio, disco de Newton... E o Reginaldo vai tentar fazer Rio de Janeiro ficar sem energia elétrica. Que talvez não seja tão difícil. Então, não é muito não. É, eu estava conversando, estava brincando no Discord, lá no nosso grupo, lá, sobre um código Morse com a Clarice. Isso, a Clarice infelizmente não vem hoje. Vocês conseguiram entender aquilo lá? Não, cara, infelizmente não. O que você quis dizer? Então, não lembro mais. Acho que era um oi. Acho que eu tinha mandado. Pessoal, entra no Discord e tenta descobrir o que, que o nosso querido Reginaldo pegado. Tentou dizer. Então, eu peguei esse esquema aqui, ó. Peraí. Peraí, que tá aparecendo coisa que tá do outro lado da folha. Esse esqueminha. É que tá aparecendo coisa do outro lado. É. Pra quem quiser. Opa, tem uma sirene aí, hein? É, no artigo lá do site do Newton, é art. 1198, o artigo 1198. O código no Discord. Do outro lado, está o código Morse.
né? Imprimir uma folha só para não bagunçar. Eu fiz isso daqui. Eu tava. Fiz ele de qualquer jeito. Tá até no, uma pontezinha bem improvisada aqui. Um alto-falantezinho. Tava brincando com. Para variar, eu faço barulho, né? Então... Sim, como sempre. Deixa eu pegar aqui a fonte. Ah, só que eu não me entendo muito com psicológico Morse, não, cara. Esse negócio não deu muito certo, não. Deixa eu ligar uns cabos aqui. Né? Vai lá, vai lá. O pessoal aqui está discutindo no chat sobre ferros de soldar e o pessoal está dando tanto para o Femi como para o Ikari notas altíssimas aqui. É, o Ikari é o padrão. Então tá, eu estou vendo o nosso querido Otávio, ele está colando um disco num motor. É isso? Naqueles amarelos, né? Beleza. Eu quero descobrir se o motorzinho é capaz. Se esse motorzinho consegue girar o suficiente para causar o efeito em um disco normal. Esse é o meu teste. Vamos lá. Então vai fazendo que eu tô de olho aqui. Ah, é. O Vanderlab digitou SOS, acredito. É isso mesmo. SOS, beleza, Vander. Isso mostra a nossa idade, porque quem reconheceu? SOS era o mais fácil, né? Três pin, três traços, mais... pin. É, exatamente. É o que os caras do submarino acho que ficaram batendo esses dias aí lá na porta, né? Ó, vamos lá, peraí. E o nosso, enquanto vocês fazem aí, o Luiz Henrique estava fazendo o motor, né? É, ele funcionou. Eu vou explicar aqui para a turma que está chegando agora. É. As partes do motor. Eu tenho a bobina, que eu enrolei. Eu não lembro quantas voltas, eu estou que nem o Reginaldo, foi mais de 10 segundos atrás, eu já não lembro quantas voltas eu dei. Mas pelo jeito aqui tem umas 10 voltas aqui fácil. 10? Tem mais aí, literal? É, mas deve ter umas 30 espiras aí. Tem umas 30 espiras aí, tá vendo? O pessoal está ajudando. Eu que fiz, não sei, o pessoal consegue detectar. Vai lá, aí o que que fez? Eu raspei. Um lado eu raspei totalmente. O Léo tinha falado para raspar só metade, mas eu raspei inteirinho. Um lado porque estava dando mau contato. E eu errei. Na realidade, eu errei, né? Raspei os dois porque eu errei, né? Eu fui raspar de novo e raspei o lado que não era para raspar. É. E um lado eu raspo só metade. Aí o que, que eu fiz? Aí você tem as duas pontas. Opa, o imã travou aqui. Aqui. Eu fiz aqui, ó, mas tem que ser exatamente nesse formato. O pessoal que for reproduzir tem que fazer exatamente igual com o clipe, senão não dá certo. Porque eu tentei já fazer um formato diferente e não deu certo. Tá? É. Eu estava usando pilha semana passada e aí a gente notou que a pilha já tinha dado que tinha de energia, né? E não era nem alcalina, era uma pilha comum. E aí eu coloquei uma fonte de 5 volts. É. Essas de carregar celular, né? Perfeito. O legal dessa fonte aqui é que ela é protegida. Então, se der um curto aqui na saída, ela tem proteção. Essas fontes aqui, elas não explodem, né? E nem pegam fogo. Ótimo, excelente. E não dá choque. Tá? E aqui eu consegui uns ímãs. Tá? É. Não é bem parecido igual aquele do Júnior lá de fazer como chamar? O levitador eletromagnético. É, igual aquele do Júnior. Estou vendo uma linha de HD aí, né? É, aqui tem um aqui que é de HD. Tá, então, e o que aí? Que faz? Aí a gente coloca a bobina, os fiozinhos da bobina. O pessoal torcendo para dar errado aqui, né? É, eu tô olhando todo mundo montar aqui. Eu tô vendo o Otávio tá colocando as pilhas. O Raul deve estar lá no chat e fazendo. Vai dar errado, vai dar errado. É. Ô, Luiz. Oi. Pega o ímã desse aí e cola na testa. Olha lá. Aí é só. E aí, o motor não tá girando, não. Não, mas calma, peraí. Tem que ter energia. Ah, você não ligou ainda a fonte, ok. Eu vou ligar a fonte. Pronto, fonte ligada.
Ah. Eu vou pôr ela de lado aqui para ficar mais fácil de ver. Aí a gente, a gente precisa de um pequeno toque nele, ele vai. Opa! Funcionou. Funcionou? Deu certo. Muito bom, Luiz. E o mais legal, eu vou tirar a energia. Ó. Vou tirar a energia. Desligou. Tá, vou ligar de novo. Você viu que ele vira, né? Se eu tentar dar um impulso ao starter para esse lado, é o lado que ele vai virar, tem que virar do outro lado. É. Se eu der impulso pro outro lado, ele não vai. Ele vai. Não sei se você viu ele voltar. Ele deu um. É, ele retornou. Ó, eu tentei para lá. Ele volta. É um freio, né? Se inverter essa bobina, ela não gira para o outro lado, não? Se inverter a alimentação, gira. Sim. Não, eu vou fazer diferente. Eu vou inverter o ímã, que é mais fácil aqui. Verdade. Eu vou marcar o ímã aqui para ver que a gente está de bolinha. A gente acredita em você, relaxa. Otávio, tem uma pergunta aqui. Como seria o disco de Newton numa visão de um daltônico? Interessante. Ai, não sei. Não, eu acho interessante. Olha lá. Vai, Luiz. Virou ao contrário. Parabéns. Missão trabalho cumprida. Realizado. Missão cumprida. Vou ganhar a selinha do Júlio ou não? Olha o Raul. Aí é com o Júlio. Raul, vai ganhar nota 10 lá na escola, lá. Pode deixar. Vai ganhar nota 10 aonde? Na hora de apresentar na feira de ciência lá. Nota 10. Isso, dia 16. Raul, segura essa aí, Raul. O Raul tá dando aula. Não, mas depois ele vai assistir. Eu faço isso. Ah, tá. Raul, põe aí nos comentários aí. E falar nisso, pessoal, deixa o like aí, pessoal. Ó, que mais aqui? Vanderlab, Léo, vou fazer o experimento referente à quantidade de vitamina C na laranja com as crianças. Valeu a dica. Legal, Vander. Viva a química. Ótimo, excelente. Parabéns, Luiz, ó. Selo do Léo Corradini também para você, beleza? Ô, Léo, obrigado, Léo. Beleza, Luiz. Ok. Só que na última live você falou que iríamos fazer alguma coisa com o Tesla. É o seguinte... Você ia dar um Tesla para cada um do membro aqui do clube. Está em falta, a linha de produção está parada, está com falta de bateria lá. Né? Ah, tá. Então, pode por ser isso... Busca, não... Então, peraí. Ô, Reginaldo. Ué? Você tá parado aí, sinal que você terminou alguma coisa, não foi? Não, terminei não, eu só liguei a fonte naquele negócio, no circuitinho só. Pra fazer pra variar. Fazer barulho, só pra assistir, jogar a turma do chat. É, eu coloquei ele baixinho só pra não me incomodar. Não assustar. É, parece então... aquelas buzinas de palhaço, ficar rindo de circo de palhaço. Lembra toca de novo, velho. Ai, tá na frente. E sai na mão do Raul, já pensou uma buzininha dessa na mão do Raul, cara? Nossa, né? Eu tenho uma outra mais legal. Tem aquela do... Não põe aquela lá, não. Eu tenho aquela outra, né? Beleza. Ó, Otávio, o Vander tá perguntando que material você tá utilizando aí, que parece que é madeira com papel, papelão, o que que é? Tá aqui. Mano, então, esse aqui é um skin que ele foi. É o meu skin que eu tinha usado na última live. Ele pode ser impresso em uma folha de A4 normal. Aqui é uma plaquinha de papelão, que ela é um pouquinho grossa, então ela é bem resistente. Aqui é um motorzinho DC. Eu fiz um pequeno apoiozinho, não sei se vai dar pra ver. Olha, eu mostrei no lado errado. Aqui entre o motor e o eixo do motor e o papelão, ele tem um pequeno apoiozinho só pra segurar melhor. Aqui, ó, dá pra ver? Essa engrenagemzinha. Perfeito, dá pra ver, sim. Que ela encaixa certinho no eixo do motor. É só pra dar um pouquinho mais de firmeza. E aqui dentro certo. É uma caixinha de MDF que eu tinha feito, eu fiz com o animatronic, que vai sair em breve. E aqui dentro é um porta-pilhas, com 4 pilhas A, pra dar 6 volts, que é a voltagem do motor. Aí, se tudo deu certo, vai sair de rodar. Perfeito, vai rodar agora? Acho que sim. Tá rodando. Agora parou.
Ai. Foi. Tá indo. Isso eu acho que não serve da NASA. Ai. Oi, Luiz. Parece a transmissão da NASA. Transmissão da NASA? Parou de rodar, vídeo, Otávio. O efeito do vídeo do Otávio parece aquelas transmissões da NASA lá do... O Neil Armstrong descendo na Lua. Ah, tá. Se fosse preto e branco, ia ficar igual. É. Olha, Otávio, tá quase. E ainda não estou. A gente aqui, pelo menos eu não estou vendo branco. Cola o outro aqui na tela que vai funcionar. Ah, deixa de história, né, Luiz? Não tem rotação, não. Isso aqui, Luiz. Cola isso aí que vai funcionar. Isso aí, o rotação. Não tá muito na rotação, não. Ele tem 200 RPM, tio Ginaldo. Eu acho que esse motorzinho não é potente o suficiente. Fazer uma caixa de redução, talvez. Sempre de redução. Tá. Era bom um motorzinho direto, tá? É. Motorzinho direto. Sem redução. Eu não sei se pra, a situação dele aí, a facilidade de conseguir material, mas se conseguisse um motorzinho daquele de DVD, com o clamper, que já prende o DVD no motor, aqueles pequenininhos, ele giraria uma rotação bem alta, daria para controlar mais fácil. O Reginaldo acha que todo mundo tem uma oficina cheia de televisão que ele tem, né? Não, esse motor é vendido para todo lado. Você tem um desse aí para mostrar para gente? Aqui. Não mostra, não. Deixa eu ver se eu Otávio, consigo. Tira lá. Otávio. Tem um motorzinho. O Léo Corradini perguntou para você tirar o motor de dentro do redutor. Arranca o redutor fora. Mas tem um motorzinho separado. Ele tem um motorzinho separado, né? Vamos lá, Otávio. Esse aqui é um de 12 volts que eu arranquei de uma impressora. Só que eu não tenho uma fonte para ele. Esse é o problema. Mas liga os 5 volts, vê o que acontece. Vamos ver. Tá? Ligar nele? Liga os 5 volts no motor de 12, vê se ele roda. Olha o suporte de pilhas aí dele lá, tira o suporte de pilhas lá do outro e liga no motor. Esse motor. Esse motorzinho aí, Reginaldo, é de DVD, não é? Você tem força para ligar ele? Eu acho que na Mamute vende esse DVD aqui. Esse DVD, esse motor. Aí, eu tô trocando o nome. Eu falei do Clamp. Você tem fonte para ligar ele? Tem. Você tem papelão aí? Pera aí, eu vou pegar um clamp. Ele é que eu não tenho aqui embaixo, eu tenho que pegar ali depois. Deixa eu pegar ali e já volto aqui, peraí. Pega papelão também. Joia. Tranquilo, espera aí que eu já volto. Caneta colorida, pega essas coisas. Ah, cara. Aí começou a complicar, espera aí. O cara tem o melocotão atrás e não tem canetinha colorida. Espera aí, não vou ficar escutando vocês agora não, espera aí. Já volto. Não. Logo o Reginaldo vai aparecer com o Alf. É, exatamente, o teimoso, né? Já tá com aquele outro... Renato, Oi. Tá dando canseira no nosso convidado especial, hein? Eu sei, mas vamos lá. Antes de falar, você tinha falado do Tesla. Explica aí. Então, é que o Reginaldo vai ajudar também. Pera, mas eu, depois a gente explica para ele de novo. Mas ficou legal o mascote dele lá no fundo, hein? Só você viu lá. Eu não tinha visto. É o Melocotão. Tem que fazer cosquinha na barriga dele, né? É boa pergunta. Eu não sei como é que funciona o Melocotão, mas eu me lembro dele. Dele, né? Teve vários bonecos que falavam, mexiam. Se fazer a cosca na barriga, ele dá uma risada. Eu acho que você ia apertar o pezinho dele. Também, tinha várias opções. Não, sinceramente, então, eu não sei. O que acontece? O desafio do motor DC que o Newton deu, eu consegui fazer. Por incrível que pareça, acabou antes das lives, né? Antes do final da live. É a primeira vez. Depois de 2 anos, ele termina. E não precisou, não foi nem a saga do spinner, nem dos outros. Giroscópio. Né? Do giroscópio e do... Do zootrópio. Então, eu queria fazer o seguinte. O cara que mais influenciou no mundo a área de motor foi o Tesla. Ele revolucionou o nosso mundo com o motor Tesla. E eu queria fazer um motor Tesla. Só que eu queria fazer um motor Tesla, o princípio de funcionamento dele é em AC. É isso, né, Júlia? Me ajuda a falar se eu estou falando a coisa errada aí. Tá certinho, Luiz. Ele é por indução. Ele é por indução. Isso. Né? E ele funciona com AC.
E a gente fazer um motorzinho experimental aqui com AC, eu não acho legal, que pode ser perigoso. Imagina o Raul fazendo um motor AC. Que perigo, hein? Já pensou a cena? Entendeu? Ia explodir. Então, o que eu pensei? Eu pensei em a gente fazer um circuito alimentado DC, que ele comutava a AC para funcionar o motor experimental. O que vocês acham dessa ideia? Você acha que é viável? Será que é possível? É. Vai ser mais moderno um pouco, né? Porque vai ser um motor com um inversor, né? Vai ser um motor inverte. Nós vamos ter um inversor de frequência e o motor. Motor de plasma. O Rota 64 quer fazer um motor de plasma. O motor de plasma é com o Reginaldo. Ele quer especialista. Não gosta, ele já não teve experiências boas, segundo ele me falou. Caso lá não deu muito certo, não. Então vamos lá. Você quer pegar uma fonte que está ligada no AC, você vai converter para DC. E de DC para AC de novo. Exatamente. Só que em uma tensão baixa, né? Uma AC baixa. Uma tensão baixa, AC baixa. A gente podia colocar um transformador, colocar um 110 para 12 volts AC. Mas o meu receio é que parece manuseio do transformador por pessoas não habilitadas. Tá, ó, o Burgos está perguntando, por que vocês não montam coisa que funciona? Motor quântico. Isso é com o Newton, tá? Não é com a gente, não. O Burgos colocando pressão. A pressão do Burgos é fogo, hein? Então. As coisas dele dão tudo certo lá, depois a gente está botando pressão na gente aqui. Mas vamos lá. Ô, Burgos, mas ajuda aí, Burgos. Ajuda a gente aí. O que você acha do motor AC, do Tesla? Então tá, como é que nós vamos fazer isso? Então você quer fazer um motor AC. Tá ok. Primeiro passo é fazer um motor AC. Como é que você vai montar esse motor? Como é que ele funciona? Como é que é a treta dele? Então, ele funciona... Porque o que acontece? A gente tem a parte que chama induzido, né? Que é o núcleo. É diferente do motor DC. É um pouquinho diferente do motor DC o princípio de funcionamento. Né? É. Ó, o Léo Corradini aqui. Experimente substituir os ímãs por uma bobina e ligue no AC de um transformador de 12 volts AC. Então, Léo, eu gostei bastante da sua sugestão, mas o nosso problema é que eu fico preocupado em a gente ter um motor didático com um transformador. Isso pode ser manuseio para adolescentes e crianças, não ser um negócio fácil. Então, eu pensei em fazer um inversor. E fazendo um inversor, a gente podia até fazer até uma brincadeira, que seria controlar a velocidade do motor, né? Parece fácil. Tá ok. Eu tô vendo que é muitas variáveis nessa história. Será que vai o Márcio não podia explicar? O Márcio não podia explicar uma maneira fácil de fazer isso? Não, isso não. Não. O Márcio não vai explicar. Vai fazer 80 nesse motor. Ah. O Márcio vai usar um pique... fala. Então, eu pensei, é um jeito Márcio de resolver os problemas, né? Márcio, explica aí como é que você faria um motor de Tesla. Como que você faria um motor de Tesla para a gente aí, Márcio? O Léo já deu uma sugestão, do Léo Corradini já ele é legal, só tem essa questão do transformador que me preocupa. Me preocupa daqui 10 minutos o motor AC do Léo tá pronto lá no Discord. Bem provável, hein? É bem provável. Ô, Léo, se você fizer... Ah, lá, o motor universal é assim. Segundo ele, o inversor terá que gerar alguns amperes, ok. O Márcio está aqui, ó. Tá faltando bits no seu motor. Sabia. Vai lá. Será que o nosso convidado especial não podia ajudar a gente, cara? Porque ele é um pode. Cara que sabe de muita coisa, um cara que é acessível, um cara solícito, né? Então tá. Peraí, deixa eu perguntar. Reginaldo, você já montou? Já, eu só não consegui coisa colorida. Deixa eu só explicar primeiro. O clamper que eu falei é essa pecinha aqui. Eu tô tentando mostrar para o monitor, não para a câmera. Isso aqui pega na ponta do CD, no motor. Tem outros modelos também. Esse aqui tem que colar
e esse aqui trava, que é esse que eu coloquei aqui, ó. Coloquei aqui na ponta do motor. Perfeito. Tá. Vou pegar um CD aqui, como não tem nada colorido, eu peguei só, botei uma fita nele só para mostrar que ele tá rodando. Ai, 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 isso vai voar. Não, vai não. Ele espelhou. Não vai dar para, não dá o efeito. Ele tá girando, só que não dá para ver. Só que a minha fonte é digital, para baixar a voltagem, é uma encrenca. Deixa eu baixar para 3 volts. Eu tinha que imprimir aí. É, até eu fazer isso vai dar um pouco de trabalho. Não, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Não. Mas aí entendemos a lógica. Peraí, tem jogo do Juventus hoje, Luiz? Hoje não. Devagarzinho. É que acabou. Espera, não dá nem para ver. É. Opa, assim, quase, hein? É, deixa eu diminuir mais. Eu tô com 1.2 volts, peraí, deixa eu botar 1 volt aqui. Ô, Luiz... O Léo falou para usar um 555 para excitar o transformador. É, dá para ver, sim. Em teoria, mas funcionaria. Mas um transformador viu? Um por um, né, Léo? Muito bem. Estou com meio forte. Um transformador bem. Um por um, entrada igual a entrada e saída? Ah, você vai ter que enrolar o transformador. Peraí, eu vou fazer um negócio diferente aqui. Vai lá, vai lá, vai. Pô, lá. Isso é legal, hein? Pode ser legal enrolar o transformador. Será que eu consigo comprar as chapinhas? Pra... Ou a gente pega um transformador? Pega um transformador e enrola ele. Mais fácil. É isso acho. É fácil pra galera que sabe, né, meu? Galera que não sabe. Pode usar um transistor de efeito Hall. Um transistor de efeito Hall. Que eles estão querendo usar, o Reginaldo está querendo usar. Não fala desse sensor, não, que eu estou querendo quebrar esse maluco aí. Esse sensor alto querendo. Aí. Oi, Otávio, quer falar? Pode falar, Otávio. Eu acho que deu certo. Opa, mostra aí. Ele não tem a velhinha da mamute, ele acendeu o LED. Vai LED. Não, bacana. Vamos lá, tá, vamos girando. Lá. Usa até meu motorzinho para girar. Opa! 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 Parabéns. Alternativa do lado certo. Muito bem. Deu certo, deu certo. Parabéns. Projeto ok, Otávio, mas assim, o certo não seria usar LEDs? É o próximo passo, Renato. Vamos testar com 3 LEDzinhos. 3 LEDzinhos. 3 LEDzinhos. O vermelho morreu. Agora tu me tá. Vermelho morreu. Tá, dou jeitinho. Vou tentar colocar isso no disco também agora. E vamos ver o que tá dá. Ok, tá ok. Ó, o Léo Corradini te deu um selo. E eu já, o Julian já te deu um selo também, na live anterior. Parabéns, parabéns, Otávio. E eu te garanto que o Vander vai falar, menino lindo. Opa, o Rogério Valverde aqui, chegando atrasado, boa noite, pessoal. Rogério, olha, o motor do Luiz Henrique funcionou, o disco de Newton do Otávio também funcionou, só falta fazer o LED e fez-se o branco. Olha, o Paulo, vermelho morreu, foi boa. Tá certo. Ó, então vamos lá, ô Luiz. Luiz. Pode falar. Foi abduzido. Ah, não, então. Eu estou mostrando meu motorzinho aqui, ó. E funciona, cara. E não, ó. Já tem meia hora funcionando aqui. Perfeito. E sai uma faísquinha, cara. Agora ele vai fazer as faísquinhas dele. Você está destruindo o mundo agora. Otávio, menino lindo. Tá, ó, olha só, ainda bem que não tem ambiente explosivo aqui. Se fosse no apartamento no prédio do Renato, já tinha explodido tudo. Olha, saiu, ó, tá saindo faísca mesmo, ó lá. Mais afastado um pouco, Luiz. Aê, ó o perigo, hein? Mas tá bom, show de bola. Aí. Parabéns, Otávio. Realizou o desafio do Rota 64 aqui, os parabéns. O Burgos, é tipo um selinho de escoteiro mesmo, né? Só que só os mestres dão esse selo. O Julian, o Léo Corradini, o Gasparetti e o Newton Sebraga. É uma honra ter esse selo. Opa, peraí. Vai lá, Reginaldo. Eu coloquei o aparelho aqui. Eu fiz só, eu peguei o que eu tinha aqui. O que tinha? Vai virar marrom.
É, tá vendo? É, perfeito, não, perfeito, perfeito. Assim, improviso. Não, deu certo. Na próxima, ô Reginaldo, na próxima, vamos pôr colorido isso? É, eu vou fazer, eu nem como fazer. Até eu fazer um disco desse colorido dá um pouquinho mais de trabalho agora, então dá pra Perfeito. Ô Luiz, o Léo perguntou, falou assim, né, deu uma dica. Luiz, substitui os ímãs por outra bobina. Aí o negócio fica doido, né? É. Aí ficaria interessante. Interessante isso aí. Ó, o Paulo falou, vixe, faísca. Não, não vai explodir nada. Não, não, não. Peraí. Reginaldo, então para o próximo passo. É, nos ajude a entender o que o Luiz quer fazer com esse motor de Tesla. O que vai nesse motor de Tesla, Luiz? Ah, eu não sei. O importante é que é do Tesla. Isso eu já um passo. Né? Ah, tá bom. Aí que a minha câmera desconectou. Não, a gente tem que ter o induzido e a armadura, né? Eu sei que é isso. É o motor universal funciona desse jeito, né? Ele não tem escova, né? Ele funciona só por indução. Vamos perguntar para o nosso convidado, Renato. É, o nosso convidado. Vamos, o que, que eu pergunto? Antes, pessoal, deixa eu apresentar o nosso novo convidado aqui, da nossa grande tela aqui, um aliado de ponta, o nosso querido ChatGPT, tá? Ele tem limites para fazer perguntas num dia, mas nós, a partir de agora, utilizaremos também o ChatGPT ou outra inteligência artificial para ver se o que estamos fazendo é certo ou errado. Então, vamos lá. O que, que eu preciso perguntar, Luiz, para ele ou Júlia? Pergunta como funciona o motor de Tesla. Então vamos lá. Como funciona o motor de Tesla? Ó, vocês estão lendo aí? Dá para ler? Ah, Jesus! Depois o Tesla do Alan, o tio Alan invadiu a área aí. Eu acho que ele está achando que é o motor do carro. Vamos lá, vamos lá. Calma que o assunto aqui é longo. Pessoal, se vocês quiserem, para e printa a tela, tá? Mas deixa eu falar aqui, ó. Melhor fazer a máquina de terremoto. Isso aí é para o Reginaldo, com certeza. Não, ele fala um pedacinho, ele fala o princípio da indução eletromagnética de acordo com o princípio da indução eletromagnética. Então, mas ele pede ímãs permanentes, ok? Bobinas de fio de cobre, você tem tudo aí, né? Corrente alternada, você irá criar. Princípio da indução eletromagnética, ok. Um inversor. Não, isso a gente tem que fazer. Controle eletrônico. Oi, ô Reginaldo. O inversor que ele pede de quanto para quanto? Não, isso aí é para fazer inverso. Um tema, cara. Se eu tivesse meu BR aqui ainda, eu fazia aqui, mas... Eu posso até ir... É. Fala que não é o Tesla carro, a Tesla inventor. Nikola Tesla. Ah, então beleza. Então vamos lá. Vamos lá de novo. É como fazer um motor do Nikola Tesla. Porque é Nicholas, né? Eu vou colocar com H, Nikola Tesla. Ele não sabe. Ele está pensando. Ah, agora sim. Ah, ele já começou enrolando, parece o Raul. Ele já não sabe responder, ele já começou enrolando. É, pergunta como fazer o capacitor. Boa, vou perguntar como é que faz o capacitor de fluxo. Isso que você não perguntou em inglês, senão teria três... Exatamente, Burgos. Mas você sabe que assim, né? O intuito aqui é tornar uma sala de aula. Um rotor... um estator, fonte de energia, e aí vem o passo a passo, hein? Construa um estator para você enrolar a bobina aí. Beleza? Eu espero que todos estejam lendo. Se alguém não conseguir ler, aumenta a tela aqui. Prepare o rotor. Tá vendo aí, Luiz? Tô vendo, mas é muita coisa. Acho que tá, mas você que deu imagem também. Acho que eu me estretei. Não, ele não mostra a imagem, ele só escreve. Tinha que mostrar a imagem, que aí ajudava um pouquinho mais a entender. Ele está pensando. A ideia é só uma coisa... montar um motor com induzido sem o rotor. Sem imã, só com bobina. Só com bobina, mas um induzido sem contato elétrico no induzido. Sem contato elétrico, só induzido é só físico mesmo.
Que é o mais legal, né? O legal do motor Tesla é isso daí, né? Você não tem o indivíduo. Ele vai, induzir uma corrente elétrica ali e aquilo vai gerar um campo contrário, inverso. Exato. Vai fazer um negócio bem didático, né? Ele não vai ter potência, não vai ter torque, vai ser um negócio aí, só vai girar o induzido. Ô, Luiz, aquele dia eu mandei uma foto, eu não lembro para onde que eu mandei, se foi pro WhatsApp ou se foi lá no Discord, do motor. Era aquilo lá que você queria? É, mas aquele é muito sofisticado, né? Vai fazer o mais simplesinho. Ô, Luiz, são seis passos. São seis passos. Copia aí. Aí começa. Vamos pro primeiro passo. Construa o estator. Copia e cola em um lugar aí para depois a gente pôr no Discord. Ah, tá. Eu copio e colo lá e coloco no Discord. Ok. Isso, perfeito. Mas pode começar a construir, Luiz. Primeiro você vai construir o estator. Eu vou fazer que nem ele fez. Eu vou enrolar primeiro. Quem que foi o Tesla? Coloca lá para a gente ver quem foi o Tesla. Quem foi o Tesla? É, vamos enrolar que nele enrolou, né? Aí vai passando o tempo. Foi um engenheiro. Então tá, então... Mas peraí, peraí, Otávio, você terminou a sua parte? Tá lá no começo, lá. Ah. Você pediu, Luiz. Você pediu, eu vim e fiz. Foi muito rápido. Aqui no começo lá tava, ele falava primeiro quem era o Tesla, antes de responder. É verdade, é verdade. Luiz, tipo motor brushless, que é sem escovas? É, só que é sem escova, um induzido só o rotor. Então tá, vamos começar? Mas eu não, a gente tem que... Olha lá, eu estou botando pressão no Luiz e o Luiz está enrolando. Ah, vamos voltar lá para o Otávio, ver se o disco de Newton funciona direito. Olha lá, olha lá. Luiz! Olha, Luiz, enrola a bobina igual a essa. Deixa eu ver a bobina. Opa, peraí. Essa cheia. É top, hein? Mostra aí, o na tela original. Cheia, pra... Você quer essa top. Pô, você quer um motor de uma filmadora. VHS, tio. Isso aí parece motor de videocassete, ó. Era de uma filmadora. Os motorzinhos deram modelo é assim agora, né? Motor deram modelo. Não sei. Quem conhece isso aí é o Burgos. É. Literalmente. Pô, diz aí que filmadora que era isso aqui. O Burgos vê isso todo dia. Ô Marte, os motores de aeromodelo são assim agora, né? Os motores elétricos de aeromodelo. Bem, vamos esperar aí se o Luiz estiver ouvindo aqui. Os motores de aeromodelo é tudo motor de passo, Luiz. É isso mesmo. Agora, voltando para um mundo muito minúsculo, que são motores colocados dentro do corpo humano, é impressionante, as bobinas elas são impressas. É muito bem feito, muito bem feito. Imagina o tamanhinho, né? Como é que tem que ser feito esses motores que vão por dentro do corpo humano. Bem pequeno, ó, vamos lá. O Márcio colocou aqui. Motor de aeromodelo hoje, no geral, são brushless, ou seja, sem escovas. Perfeito? Então vamos passo a passo. Luiz, eu vou compartilhar aqui a tela de novo. Qual o primeiro passo? Ajude-nos quem quer montar com você. Não. Quem foi o Tesla mesmo? Foi um camarada meu. Falei com ele ontem. Eu sei que não se dava bem com o Edson. O Tesla não se dava muito bem com o Edson, né, mas... Olha, peraí. Sabe que eu acho que o Tesla foi um cara que ele podia ter inventado o rádio, por exemplo, mas ele era tão fissurado na energia sem fio que deixou os outros usarem as patentes dele para fazer o rádio, por exemplo, e outras coisas mais, né? Com certeza. Na verdade, talvez ele estava tão focado que não olhou para fora da caixa nesse ponto também, né? É, tem uma teoria que lá do alienígena do passado, que ele é alienígena, né, cara? Eu ia comentar isso agora. Mas também, Luiz. Tudo alien. Era tudo. Não começa com isso, que daqui a pouco a gente vai estar falando sobre disco voador aqui. Aí vocês vão pedir para eu testar aquele circuito. Olha só uma coisa aqui. Dá para ler? Peraí. É coincidência. Aliens. Coincidência. Ele tá com a camiseta do Tesla, né? Olha a coincidência, cara. Então, perfeito. Vamos lá, seis passos. O que eu vou ter que fazer para a próxima aula, então? Peraí. Otávio, você está colocando os LEDs no disco, né? Eu só vou colocar sua tela maior aqui enquanto a gente conversa, tá ok? Luiz, ó, vamos lá. Luiz Henrique, primeiro passo é substituir os ímãs por bobinas. Então, mas eu tenho que ter um desenho desse negócio, né? Ó, vamos lá.
Motor a indução, primeiro passo. Tesla inventou e patenteou o motor a indução, um tipo de motor elétrico. Ah, isso aqui é a vida dele, né? Eu tenho que ir no passo a passo do motor. Construa um estator. Enrole várias camadas de fio de cobre em um objeto não condutor, como um tubo de papelão. Oh, gostei do Tesla. Do Tesla não, do ChatGPT. Tubos de papelão para formar as bobinas do estator. Certifique-se de deixar duas pontas do fio saindo para conectar a fonte de energia. Fácil, hein, Luiz? Você tem fio de cobre aí? Que é? O estator é a parte física do... Física. Fixa do motor. É a bobina, né? É a bobina. Não, a bobina é o indutor, não é? É o indutor que vai no centro, né? Ixi, agora eu não sei. Então vamos lá, no motor tem duas partes, tem uma parte fixa e uma parte móvel. Quem é quem, então? O móvel é o indutor lá, o induzido. É o redator, é o rotor. Ah, e o estator é o que troca. O rotor é onde vai as escovas, Renato. É onde vai a escova, tá ok. E aí, vem um fio por dentro do rotor. Não, nosso não vai ter rotor. Nosso motor é... Ah, dentro, Jesus, minha cabeça já bugou. Esse motor, esse motor de Tesla aí... Ah lá, o Burgos. Burgos acabou a gente. Obrigado, Burgos. É que não gira certo, é isso mesmo. O rotor é que gira. Esse motor do ChatGPT aí é o motor de furadeira, entendeu? Aquele que tem as escovas. Ah, tá. Nós queremos montar um motor de ventilador, né? Aquele que não tem escova. É então isso, tá. Luiz? Eu sei. Sim, esse. Eu perdi. Mostra aí, Reginaldo. Não, é aquele para quem... Essa daqui, ela não tem escova. Ah, ela, perfeito. É por campo. Aí aqui, a outra parte tem um ímã. Não, mas tem que ser sem ímã. Não, vai, aí tem ímã. Nesse caso. Aí travou também. Vamos voltar lá. Volta lá. Peraí. Vocês querem montar um motor sem escova e sem ímã? O motor sem ímã. Camundongo girando? É. O motor sem ímã e sem escova. A bobina, a parte de fora, né, o estator, vai gerar o campo magnético que vai induzindo o induzido, e o induzido vai produzir um campo magnético contrário e vai girar. Induzir o induzido. É como molhar o molhado. Isso. O estator gera o campo eletromagnético, que induz no induzido. O induzido, por sua vez, produz um campo magnético contrário. Tá certo. Então, são duas bobinas, entre aspas, que uma gera o campo oposto ao outro. Isso. A bobina de fora, ela funciona como se fosse um transformador, né? A bobina de fora gera um campo eletromagnético, e a bobina de dentro capta esse campo magnético e produz um campo magnético oposto. Inverso. Tá, mas espera aí. O meio vai ser energizado? Vai ser energizado. O meio vai ser energizado? Não. Aí, mas o truque está o que o Léo falou. O Léo contou, pôs a cereja no bolo. Se não tiver isso que ele falou, o motor não funciona. Isso. Tem que defasar. O motor vai trabalhar com duas fases, só que elas vão trabalhar defasadas. E é essa defasagem que dá velocidade no motor. Eu acho que é isso. Nossa, vamos aprender muito sobre motores aqui, hein? Uhum. É complexo, hein? É complexo. Coisa pro Tesla mesmo. Olha a mente desse Tesla, né? Mas assim, gostei. Vamos aprender muito. Vamos montar esse motor aqui todas as quintas, então, passo a passo, Luiz, que eu quero aprender. Eu quero ver como é que isso funciona. Pode ser? Você tem papelão aí, você vai fazer um aí também. Não vem com graça, amigo. Não significa que eu tenho papelão que eu vou fazer induzido. Você vai fazer... Mas o ChatGPT falou papelão. Papelão é com você, cara. Eu mando aí na sua casa uma caixa de papelão. Não tem problema. O do chat é mais simples. O Magneto aqui, ó, com o Reginaldo. Ele é um cara magnético. Ele quer você. Só por causa dele vai fazer. A parte de cor é aqui com aqui, ó. E quem sabe tudo de motor, ó, tá aqui, e o Léo tá ajudando bastante a gente. Acho que o Léo vai montar o motor até o fim da... Falta quantos minutos pro Léo mostrar? 5 minutos. Daqui a pouco tem um motor funcionando, ele não vai aguentar. Peraí, põe aí o ímã na cabeça aqui. Opa, eu tava tentando fazer um negócio em quantidade. Tem um ímãzinho, tem um pedacinho de ferro aqui, ó, ele para.
Eu tava tentando colocar. Agora descobri uma... quando o Reginaldo precisa pensar. Olha lá, segura a pilha. O nosso magnético. O professor Portal põe aquele chapéu, né? O Reginaldo põe um ímã na testa. É, só tem maluco, cara. O Burgos vai fazer um motor, será também? Será que ele vai aguentar e vai fazer um motorzinho desse também, o Burgos? Burgos, se você Burgos, montar um motor, vem para cá. Não, beleza, ó, pessoal, falta 5 minutos. Deixa eu perguntar, Otávio, sua câmera está dando uma congelada de vez em quando, mas fala para mim, vira aí, mostra os LEDs que você está colocando, que eu tô vendo que você está metendo cola quente no LED, é isso? Ai, eu tô tentando. Sabe aquela lampadinha de festa junina, carnaval, que fica piscando? É. Eu desmontei uma porque ela tem 3 LEDs de alto brilho maravilhosos. Uma queimou, porque eu dei um curto. Aí essa outra, eu tô tentando acoplar ela num disco dividido por 3 pra ver se roda e dá um efeito. Eu acho que não vai funcionar, que os LEDs estão muito fraquinhos. Vamos testar. Vamos testar e a gente faz isso. O Luiz Henrique foi abduzido, vocês viram? Ele passou o serviço e vazou. Ah, você faz isso, mas ele não faz nada, né? Ah, agora ele voltou. Ó, o Rota 64 deu um aqui usando embalagem de spray de desodorante, né? Põe um cilindro nas extremidades e solda. Soldar coisa no spray, numa lata de spray, é perigoso, né? Já tem o induzido. Isso é perigoso, porque, hein, Rota 64? É porque o alumínio, ele funciona ali como uma bobina, você entendeu, Renato? Então, simplesmente o cilindro de alumínio você consegue girar, entendeu? No centro da bobina. Ah, entendi. Por isso que ele falou, usa um tubo de desodorante. Mas podia ser uma lata de refrigerante, um negócio assim também. Perfeito. Eu tô vendo soltar faísca aí, Luiz. E funciona, hein? Mesmo assim. É, não para de funcionar. Vai chegar uma hora que isso aí vai ficar bem queimado e vai parar. Né? Ah, isso a gente já sabe. Renato já previu, né, Renato? Você parece uma UV que eu falo, não vai funcionar, vai dar pau, vai queimar. E a ponte, Luiz? Já tá pegando fogo? Esse motor aí não vai dar certo. Oi, pode falar, Júlia. O Renato tá inventando um motor de plasma, né? O Luiz Henrique. Não, o Luiz Henrique, meu Deus do céu. Ó, o Tesla ouvia vozes e vocês também ouvem. Tá certo. Eu tô ouvindo aqui um monte de... O chat GPT, não tô ouvindo vozes. Vazio? Ah, tá. Tem que ser o pote vazio. Tem que ser a lata de spray vazia. Perfeito, Rota. Obrigado. É bom esclarecer, né? Para evitar erros que a gente chama de Ana Maria Braga. Ana Maria Braga vai lá com o multímetro, você lembra? Ela não soube... Né? Ô, Otávio, você conseguiu, rapaz, faltando 2 minutos. Gira. Eu acho que eu acho que deu certo. Nossa. E como é que ele alimentou esses LEDs aí? Como é que você alimentou esse LED, amigo? Peraí, como ele tá tão feliz que... Ah, ele fez... Eu fiz uma gambiarra. Você fez Nossa, eu e o Luiz aqui tá de boca aberta. Você fez uma gambiarra. Beleza. Vamos fazer de novo. Escola, o Renato. Esse é um momento épico. Estamos fazendo escola aqui, né? Oh, funcionou. Incrível. Uau. Caramba, eu não pensei que ia funcionar, Otávio, juro. Mas é nem eu. Acertar o alinhamento. Ele acreditou. Deu certo, parabéns. Ó, morreu, o pessoal tava acabando. Ó, na última live o motor funcionou na última hora. Esse aqui funcionou na última hora. Show de bola. Ó, vários elogios, tá, Otávio? Otávio. Parabéns aí. Eu só vou te dar mais uma missão aí. Tira a foto e coloca no Discord lá pra gente. Faça um filminho também. Beleza. Show de bola, Otávio. Parabéns. Pessoal, vamos embora. Quarta-feira que vem tem mais com esse motor aí do Tesla. A gente monta. Otávio, palavras finais. Bom, obrigado pela oportunidade. E eu vou fazer uma versão mais bonitinha. Prometo. Não vai ficar na gambiarra. Show padrão de bola. Me comprometo. Não esquece, padrão Vander. Luiz? Padrão Padrão Júlio. Obrigado pela ajuda aí, pro motor do Tesla aí. Vamos nas próximas, a minha ajuda...
ajudar aqui o time todo, a gente fazer todo esse motor funcionar aí. Perfeito. Júlia? Tá aqui. Missão difícil, hein, Luiz? Mas nós vamos te ajudar aí. O que a gente conseguir fazer aqui também, vamos bolar aqui e vamos fazer junto aí. Se o Júlio falou difícil, que é difícil, hein? Me preocupa. afinal, é projeto do Tesla, né? Não é fácil, não. E o Burgos, o Léo está ajudando bastante já, mas o Burgos também vai fazer o dele, também vai ajudar a gente aqui. Show de bola. Reginaldo? Desculpa, Julião. Só para complementar, desejo boa noite a todos aí. Ô, Otávio, ó, cê, é bom estar inspirando a juventude, né? Já senti que estou inspirando você aí, viu, rapaz? Tá me inspirando, Júlio. Legal, hein? Beleza. Bom. Reginaldo? Então, galera, agora a gente responde aí. A semana que vem eu trago alguma dessas coisinhas que eu estava fazendo e vou tentar trazer o meu projeto, senão ou eu fracasso de vez com ele ou ele funciona. Aí segue lá. A pancadaria vai rolar no final de semana. A gente vai saber no Jornal Nacional, a gente vai saber. É, se acabou a luz na era que eu não. Vamos fazer isso funcionar. Perfeito. Pessoal, obrigado. Até quarta-feira que vem. Amanhã tem live com o professor Nilton às 4 horas da tarde. Links da revista da última edição aqui no, nas descrições. Já aproveita e deixa o like e se inscreve se não tiver inscrito. Um abraço a todos. Tchau, tchau.